Quando o amor envenena o tempo. Dizem que o tempo é o melhor remédio, só que ninguém conta o que acontece quando o próprio tempo recebe a dose errada. Ninguém fala do veneno chamado saudade, que corrói cada segundo como se roesse uma corda prestes a se romper. E foi assim que tudo começou, com um amor que não deveria ter existido e que mesmo assim insistiu em pulsar contra toda lógica, contra todo futuro, contra toda a vida. Havia uma jovem chamada Isadora, que nasceu com o dom de costurar relógios e remendar instantes, e havia um homem chamado Lourenço, que nasceu com o defeito de querer parar o mundo, apenas para sentir o coração dela bater mais uma vez. Isadora conheceu o amor como quem encontra uma faca caída no chão. Primeiro, com curiosidade, depois com dor, ela acreditava que poderia salvar cada momento belo que vivesse com Lourenço. Ela jurava que a felicidade pode ser presa dentro de engrenagens brilhantes e que o tempo, quando bem tratado, poderia ser um aliado fiel, enquanto Lourenço tinha medo de qualquer coisa que se movesse para longe dele. Medo de perder o brilho nos olhos dela, medo de ver o amor minguar como vela ao vento, e por isso ele sonhou com o impossível, o controle do tempo, porque quem controla o tempo, controla o adeus. E ele não suportaria um adeus vindo daqueles lábios. Cada beijo deles fazia as horas tremerem, como se o relógio do mundo fosse velho demais para suportar tamanha intensidade, e cada abraço deixava o ar denso como neblina presa no peito, até que Lourenço descobriu a existência de um veneno transparente, um líquido proibido criado pelos alquimistas da madrugada, um elixir capaz de desacelerar o tempo dentro de quem se ama. Um elixir que prometia uma eternidade beijada por lábios quentes, porém toda eternidade cobra um preço, e geralmente ela escolhe o pior preço possível. Na noite em que ele decidiu envenenar o tempo, Isadora dormia com a boca levemente entreaberta, como se respirasse o sonho de amar alguém para sempre. E Lourenço segurou um frasco tão pequeno que parecia inocente e derramou gota por gota daquele veneno na língua dela, acreditando que estava fazendo um ato de amor, acreditando que estava salvando ambos da maldição de se despedirem. Ele não sabia que, ao tentar impedir o fim, ele estava parindo um sofrimento interminável, porque o amor sem fim perde o sabor e amaldiçoa quem insiste em saboreá-lo. Isadora acordou diferente. Ela sorria e seu sorriso parecia durar horas. Ela piscava e o piscar arrastava a eternidade. Ela falava e as sílabas se moviam como serpentinas lentas demais. E Lourenço se encantou com aquele novo jeito de existir, porque ao lado dela o tempo se rastejava como um escravo obediente. Naquela hora ele achou que tinha vencido. Só que o corpo que não envelhece apodrece por dentro. O coração que bate devagar demais começa a esquecer que está vivo, e Isadora começou a sentir o amor se tornar em farpas fincadas na alma. Ela não respirava, ela sufocava dentro de uma eternidade que ela não pediu. Ela gritava sem que o som conseguisse alcançar o futuro, porque o futuro foi desaparecendo, engolido pelo veneno. E Lourenço, quanto mais percebia o horror, mais tentava remediar com mais veneno, porque a loucura do apaixonado acredita que a cura é sempre mais amor, mesmo que o amor seja exatamente aquilo que está matando. Os dias deixaram de existir e se transformaram em uma massa interminável de noites e meias noites e quase manhãs. E Isadora começou a se decompor lentamente. A pele dela parecia feita de vidro quebrado, e os olhos refletiam um céu que ninguém mais conseguia ver. Um céu imóvel, preso no último segundo antes do fim das coisas. E um dia ela olhou para Lourenço com a doçura de quem já sabe o destino do condenado, e disse com voz que arranhava o silêncio: "Tu me mataste com a tua sede de me ter para sempre, e agora sou um eco que jamais encontrará repouso." Lourenço, desesperado, mordeu o próprio pulso, derramando sangue sobre o peito dela.
como se seu próprio tempo pudesse substituí-lo, achando que poderia dividir sua vida com ela. Mas o veneno era ciumento. O veneno não aceita competidores, e ele começou a sentir as horas dele fugirem como areia entre dedos trêmulos. Ele começou a envelhecer rápido demais. Cada minuto fazia uma ruga nascer, cada olhar para ela arrancava um ano da coluna dele, porque o amor cobrou o preço. Ele deu a eternidade dela e tomou todos os futuros dele. No último instante em que conseguiu ficar de pé, ele tentou abraçar Isadora. Ela, porém, já não sentia amor. Sentia apenas dor, e o veneno do tempo rasgou o que restava dela. Ela se tornou apenas olhar parado e respiração curta e perfume de morte lenta. Lourenço caiu aos pés dela, envelhecido até virar pó. E o pó dele flutuou por um segundo, tentando alcançar os lábios que um dia beijou demoradamente, antes de ser engolido pelo vento que já não tinha paciência. Isadora continua aqui presa no segundo, que nunca termina, presa no beijo, que nunca acaba, presa em um amor que envenenou o tempo. Ela vaga como relógio quebrado, procurando alguém que possa devolvê-la ao fim, e se em alguma rua estreita você sentir que suas horas estão andando mais devagar, olhe ao redor, porque ela estará perto tentando colar seu coração ao dela para que o veneno continue sua colheita. Se você chegou até o final, é porque o tempo ainda não te devorou. Mas ele está chegando cada vez mais perto. Então, não deixe seu destino nas mãos do esquecimento. Se inscreva agora neste canal antes que sua próxima hora seja a última. Deixe seu like como quem deixa sangue em ritual. Compartilhe este vídeo com quem você ama ou com quem você deseja amaldiçoar. Porque histórias como esta não terminam. Elas continuam corroendo. Quem tenta ignorá-las. Obrigado por me acompanhar no veneno deste amor, e eu prometo nos veremos no próximo capítulo deste mundo, onde o tempo teme o amor tanto quanto teme a morte.